Olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é Esther e vou gravar um vídeo especial de Páscoa. Gente, vai ter mais um vídeo de Páscoa que vai ser amanhã, porque amanhã é Páscoa. Eu não sei se eu vou estar postando esse vídeo amanhã ou hoje, que eu tô gravando ele, que é é sábado. A Páscoa vai ser domingo, né? E amanhã é domingo e hoje é sábado. Seja, eu tô gravando esse vídeo antes da Páscoa, um dia antes da Páscoa. Tá bem, então vamos lá, que eu tô enrolando demais. Eu ganhei isso da minha querida prima, que já é adulta, então não sei se ela ainda, por causa que não sei o que mais nem o que eu tô falando, que eu não posso virar muito, senão vai cair, que eu vou fazer meu próprio recheio de coelhinho. Olha que amor esse coelhinho. Né? Gente, eu não sabia antes como que fazia, eu ainda tô com umas minhas dúvidas, mas tudo já se resolveu, mas eu ainda tô com dúvidas. Eu acho que a gente tem que pegar, olha, veio, eu vou até mostrar o que veio. Veio essas duas partes do coelhinho, a parte da frente e a parte de trás. Veio uma colher de plástico, que eu jurava que era de metal, mas é de plástico. Tá, tudo bem. Veio esses dois recheinhozinhos. E veio doce de leite. Que eu não gosto de doce de leite, mas vai ser sem o meu recheio. Então, eu consultei aqui com meu pai e ele disse que acha que é pra o quê, né? Acha que é pra eu... Pra eu botar recheio por dentro. Eu pego essa pastinha, boto aqui e vou botando assim, colando. Eu não sei se vai dar certo, mas se não dar certo, mesmo assim vai estar bom pra comer. Então vamos lá. Eu já peguei a parte da frente. Eu acho melhor até eu pegar, começar pela parte de trás. Porque se der errado, a gente vai dar errado só a parte de trás, não da frente. Tá bem, então eu vou abrindo aqui, ó. Eu vou fazer tudo com vocês. Eu tô muito feliz. Olha, eu acho que é pra... Olha. Nossa, colherzinha de plástico muito leve pra essa cobertura aqui dura. Gente, é claro, tava na loja, endureceu. Tinha que deixar na geladeira antes de contar isso. Eu acho que era melhor botar na geladeira isso antes de começar o vídeo. Mas não, eu tava muito animada, não consegui, não me aguentei até tá de noite. Minha mãe me disse pra gente gravar os vídeos de manhã. Não, tô tão animada, mas tão animada que vou gravar é agora. Amanhã também eu vou viajar lá pra minha avó, que mora em outra cidade. Então, por isso que eu tô gravando agora. Tá, então vamos parar de enrolação que eu vou fazer. Eu vou escolher o meu recheio, que a parte de trás vai ser... Eu acho que é essa, né? Bom, eu não gosto muito desses memes, que eles são artificiais. Daí eu gosto não é mais. Mas tudo bem, eu tô falando demais hoje, cara. Eu tô muito animada. Vou botar aqui na tampinha. Ó, quando eu quiser pegar, tô aqui na tampinha. E o que que eu vou fazer com isso? Tá sem tampa? Vou deixar aqui, ó. Eu deixo caidinho, porque assim não tá caindo totalmente, tá? Não vai cair nada. Então vamos lá. Tô pegando aqui, ó. Peguei isso aqui. Eu vou começar pela cabecinha. Gente, isso aqui eu acho até melhor fazer com a mão, tá? Tô espalhando. Até vou botar minha câmera pra baixo, cara. Eu já volto com vocês quando eu fazer isso com a minha câmera. Deu, estamos aqui, ó, já botei essa boa parte, gente, não dá pra ver muito, mas ó, já botei essa boa parte, espalhar, né, esse daqui vai ser o meu recheio, que eu não vou fazer parte de fora, tava pensando em fazer, porque eu achava que era isso, mas não, é assim que você faz. Eu tenho que pegar bem pouco, por causa que eu acho que não vai dar pra botar as duas metades, porque veio muito pouquinho num potinho só. Então, eu acho que já tá bem espalhado, não vou deixar tão reto também, porque não tem como. Então, acho que assim tá bom de recheio, né, gente? Ó, eu espalhei bastante. Vou aproveitar tudo que tô até, ó, fazendo isso. Tá, mas vai ser assim. Eu vou pegar agora meu granuladinho, vou pegar uns e vou botar assim por cima. Acho que é isso que dá pra fazer, porque assim não vinha instruções.
Olha, gente, tá ficando bem bonitinho. Não dá, não tá mostrando tanto, mas olha como tá ficando. Acho que assim tá bom, né, gente? Eu não vou botar muito exagerado, porque acho que eu nem como tanto chocolate. Sim, tá bom. Ó, vou mostrar como é que já tá essa parte assim. Então, agora vamos para a outra parte, que vai ser as orelhinhas. As orelhinhas eu vou botar recheio de M&M, então acho que eu vou começar fazendo aqui, ó. Não as orelhinhas. Porque acho que senão vai que acabe bem na hora, né? Estou fazendo, vai que acabe e não resta para isso. Então, melhor acho que fazer isso. Gente, eu vou botar bem na frente de vocês, porque acho que vocês têm que acompanhar tudo. E eu só tô com um pedestalzinho, que eu acho que vocês nem devem saber o que é pedestal, mas tudo bem. É só olhar no Google que vocês sabem. Vai, precisava de outra colherzinha pra eu fazer isso. Porque com a mão não vou pegar o chocolate. Depois eu como, tá todas minhas mãos todas cheias aqui. Então eu acho que eu vou pegar ali outra colher e eu já volto com vocês. Gente, tá bem embaçado essa câmera. Calma, já vou arrumar. Deu, tá menos desembaçado. Peguei outra colher aqui, ó, pra ajudar a tirar. Porque tem bastante aqui na tampa. E praticamente igualzinho, né? Ó, tá aqui pra vocês verem. Mas não, essa daí. A que veio aqui era de plástico. Gente, eu jurava que ia vir uma colher de metal, mas também não faz sentido vir nessas coisas em colher de metal. Tô raspando tudo aqui da colherzinha. Tudo bem raspadinho. Então, tem que botar assim, ó. Daí eu venho aqui e espalho. Gente, eu tô achando super legal fazer isso aqui. Por causa que, gente, se vocês tiverem um filho pequeno, eu recomendo. Gente, vocês devem estar morrendo de inveja. Coitadinho de vocês. Gente, se eu pudesse, eu iria dar pra todos os meus fãs. Mas a gente não tem como, né? Todos os meus inscritos e tal. Por causa que eu gosto. Por causa que eu acho que todo mundo ia achar muito divertido isso e tal. Ó, como é que tá ficando aqui? Já tô espalhando bastante, ó. Vou fazer aqui, ó. Ui, saiu aqui. Beiradinho, saiu um pouco de chocolate, mas tudo bem. Eu vou espalhar bastante pra ter recheio em cada cantinho. Mentira, gente. Não vai dar pra botar em cada cantinho, não. Mas se dá pra botar boa parte, dá. Eu vou até pegar um pouco desse, botar aqui no rabo. Acho que aqui no rabo pode ficar até sem recheio, ó. Essa parte. Ah, gente. Ó. Às vezes não deve nem estar vendo esse buraquinho aqui. É um pomponzinho que é para ser o rabo. Então, acho que eu já posso botar até a minha, as minhas coisinhas. Vocês acham que eu vou fazer assim? Não, tá errado. Porque senão não sobe depois. Também por causa que é exagerado, não vou botar, né? Eu não quero que fique exagerado. Mas eu vou botar bastante, eu vou botar, ó. Vocês nem devem estar vendo direito. Eu queria mostrar cada detalhe, mas não dá pra mostrar cada detalhe, né? Senão tinha que ter várias câmeras mostrando de vários ângulos. Mas tudo bem, pelo menos vocês estão vendo, né? Se a câmera estiver um pouco embaçada, desculpe, tá, gente? Mil desculpas. Olha, gente, eu já botei aqui, ó, esses granuladinhos. Então, eu acho que já tá bom pra aquela parte. Agora vamos fazer as orelhinhas. Nossa, gente, eu não quero que esse vídeo dure muito tempo, mas já tá 9 minutos. Gente, eu acho que isso daqui é muito, muito pra uma orelhinha só. Acho que eu vou botar um pouco nessa, um pouco pra essa. Era muito só pra uma orelhinha. Botando esses cantinhos. Agora eu vou espalhar. Gente, eu já não tenho certeza que é assim. Mas, se eu não souber fazer de outro jeito,
Me poupe, por causa que. Me poupe quem disser que tá errado. Por causa que isso aqui, o gosto vai estar tá ótimo, isso sim. Temos duas tampinhas aqui, por causa que agora eu já tô pegando a de M&M's pra botar ali, né? Eu não sei se isso aqui vai secar tão rápido. Acho até que tem que botar um pouco na geladeira pra isso secar, né? Eu, ó, peguei alguns M&M's. Eu não vou ter preferência de cor, isso aí eu vou botando. E eu não gosto de muito M&M, então eu vou botar 3 M&M em cada um. Vou deixar bem colorido isso, por causa que eu gosto de coisa colorida, eu gosto. Ai, não vai ser só aqui nos olhinhos que eu vou botar esses coloridinhos. Não, eu vou botar também aqui, ó, que é os bracinhos. Acho que vai ser muita coisa, mas tudo bem. O que importa é a gente comer. Você tá bem com chocolate, gente. Acho que vocês devem estar com água na boca quando vocês estão vendo esse vídeo. Porque isso aqui, olha, tá tudo amassado. Vocês não devem estar com tanto, porque isso aqui tá bem feio, tá. Mas se tá gostoso, tá muito. Então eu vou pegar uns M&M's e eu vou tentar pegar as coisas que eu ainda não botei. Porque eu já botei várias, né? Ó. Eu vou botar uma aqui, uma azulzinha aqui. Vou ver se tem mais cores pra botar. Parece que só tem essas cores que eu já botei. Então eu vou botar uma que eu gosto muito. Mentira, eu não gosto muito. Ai, essa cor tá caindo laranja. Ah, deixa então. Não, eu não quero que ele fique ali. Então, ó, vou pegar a colherzinha. Aqui pra cima. Ó, delícia. Ficou bem fofinho, ó, gente. Vou mostrar pra vocês. Olha que como ficou bonitinho. Gente, eu achei muito fofinho. Amei. Eu gostei muito. Vocês acham que eu boto aqui? Não, né? Vou deixar um pouco pro outro. Gente, olha, vai dar até pra comer de colher. Eu tenho ainda muito aqui. Posso encher disso no outro, então, por causa que tem muito. E eu jurava que não ia dar pra todos. É por causa que eu achava que tinha que botar tudo assim, até aqui, né? Mas não, eu vou botar só por dentro. Depois, talvez eu até feche eles, né? Mas por enquanto é só isso. Então, vamos fazer a parte da frente do coelhinho. Então, eu vou pegar aqui um pouco, gente. Ó, peguei bastante. Então, vamos botar aqui. Vou botar aqui. Vou pegar mais, isso sim. Já pra... Ui, derramei. Derramei, a tampinha tá virada, né? Porque acho que eu derramei. Mas tudo bem, tudo bem. O que importa aqui é comer. Depois eu junto quando eu for botar. Vou espalhar bastante. Tá até dando um barulhinho, né? Tá dando barulhinho. Assim, ó. Ai, que delícia, ó. Fica olhando pra isso, tá me dando água na boca. Mentira, não gosto tanto de doce de leite. Essa cobertura que eu tô usando aqui é doce de leite. Mas o chocolate é que importa e os M&M's granulado. E deu, ponto final. Parece que não tenho mais nada pra falar. Gente, talvez isso daqui não seja engraçado, né? Que eu falei, porque acho que nem eu achei engraçado. Mas eu só falei porque eu quis mesmo. Não é porque acho que vocês têm que achar engraçado. Mas se vocês acham esse canal engraçado, melhor ainda, porque acho que eu gosto muito de ser engraçada. Na escola vocês nem imaginam. Imaginam sim, na maioria das pessoas que assistem esse canal, que são meus colegas. Ser bem sincero, porque acho que quem tá olhando só aqui são meus colegas. Então tudo bem, eu tô falando deles. Assim. E, gente, não é só meus colegas. Todos que me assistem, que não sejam meus colegas, minhas primas, meus primos, meus amigos que não são meus colegas, mas sim amigos. Todos aqui eu dou um beijão neles. Ou se, tá, um beijão pra vocês. É, né, gente? Tem que dar beijinho. Mentira, não precisa. Nada a ver.
Ó, gente, isso aqui tá deixando muito, mas muito, mas muito fome. Ó, eu já dei aqui pros dois lados. Então, vamos botar aqui os meus granuladinhos. Ó, tô pegando a tampinha, vou botar um pouco mais pra frente aqui pra vocês verem. Botando granulado, botando granulado. É a melhor coisa pra se fazer nessas horas. Nessas horas, como, ser? Nessas horas aqui que eu tô entediado fazendo isso. Acharia que... Eu achei que ia ser mais legal. Mas se tá sendo legal, tá? E agora eu estou gritando assim do nada. Olha, gente, eu tô gostando muito. Vai tá muito bom quando eu comer. Gente, daqui a pouco eu vou fazer assim. Tá bom, tá. Vou botar uns aqui, ó. Um pouco nos cantinhos, por causa que... Ó, botei mesmo, não botei. Vocês devem saber se eu botei mesmo, mas não botei. Eu falei agora. Botei um pouquinho ali. Lorali, loralu. Tá bem, acho que já deu, né? Aquelas partes ali já deram. Eu também vou deixar as perninhas dele ali. Tudo bem, tá. Tudo beleza, tudo bem, tudo bom. Tudo bem, tudo bom, já deu. Tá bem. Minhas mãos estão tudo seca por causa do chocolate, mas tudo bem. Tudo bem, tudo bom. O que eu quero, eu quero. Agora estamos na parte das orelhinhas. Yupi, eu acho que eu botei demais nessa. Ai, que delícia. Ai, meu Deus, que delícia. Que delícia. Tá indo chocolate até na parte que não era, mas tudo bem. Agora eu vou aqui, ó, e espalhando, por causa que precisa espalhar a qualquer momento, entendeu? Ó, ó, gente, vocês acham que então, meu cabelo tá indo por causa que tava perto de mim? Não, não foi. Eu tô pegando até mais do que eu botei ali, por causa que quando eu espalho já sai um pouco, né? E, é, tá juntando muito na colher, não tá dando espaço. Vou botar, mas tudo bem, ó. Já botei. O chocolate tá ficando derretido porque eu tô muito tempo nele na minha mão. Ou seja, assim, esse chocolate que é a casquinha do coelho. Então, acho que já deu, né? Eu vou até tirar esse excesso aqui que não era pra ter, né? Mas sem querer foi, por isso que eu tô tirando. Ó, gente, passei aqui, ó. Então, vamos lá. Vamos botar os meus M&M's. Agora eu vou fazer de outro jeito. Desse lado que eu vou botar. Desse. Desse. E um desse. Ó, tá ficando aqui, ó. Orelhinhas. As orelhinhas. Eu botei repetido, eu botei. Mas ninguém liga pra isso. Então tudo bem. Nossa, parece até que rimou, mas não rimou. Agora eu vou botar aqui dos lados, que eu botei uma em cada lado, né? Então vamos botar aqui. Ó, já botei nas orelhinhas. Tô botando aqui. Gente, o bom é que quem quiser comer doce de leite aqui em casa, vai ter doce de leite, porque sobrou demais. Gente, eu já terminei praticamente... Eu já terminei meu coelhinho. Não vou mais usar isso. E olha quanto sobrou. Meu irmão que adora doce de leite vai querer comer. Tá bem. Então, vamos ver. Vamos ver. Vou pegar aqui um. Aqui agora eu vou pegar outro. Vou pegar esse verde. E esse aqui, gente. Não é pra comer agora. Gente, vocês escutaram isso? É a janta, tá? Tá bem. Gente, vou comer primeiro a janta, depois isso, né? Por causa que não dá pra comer agora. E ainda tem que deixar secar isso. Eu terminei os dois lados. Tô muito feliz. Casque. Ó, olhem esse daqui, o lado da frente do coelhinho. E olhem o lado de trás do coelhinho. Gente, eu não tô conseguindo nem pegar. Tô muito animada pra comer. E eu tô muito animada porque, gente, vocês acham que eu junto as duas partes? Será?
Calma, gente, eu já volto com vocês. Voltei e eu decidi que eu vou botar nos laterais. O primeiro lado que eu fiz agora. E eu vou ir botando nas laterais. Se eu botar culpa. Se, ó, eu botar demais, não é culpa minha. Vai ser culpa de quem deixou. Mentira. Culpa vai ser minha mesmo. Culpa vai ser minha mesmo, né? Que eu que decidi fazer. Ó, gente. Vontade até de comer agora. Mas não, vou comer pastel hoje de noite. Acho que já está de noite. Minha mãe já estão preparando a janta, né? Então, já tô aqui. Vai ser pastel, como eu já falei. Pastel caseiro. Tudo de bom. Pegando já mais aqui. Ai, meu Deus. Vou botar aqui do lado. Ai, que delícia que tá isso aqui. Gente, eu tô com água na boca. Será que eu já tô nisso? Tô com água na boca. Deu, já botei desse lado e eu não posso deixar secar. Então eu vou botar bem lá, bem rápido, só nas partes que eu preciso desse aqui, ó. Gente, eu tô botando até demais. Tô caindo até fora. Vou botar um pouco aqui. Tô um pouco aqui. E acho que já deu. Agora só vou espalhar. Eu vou tirar um pouco que tá na colher. Tá esquecendo. Tá. Vou espalhar aqui, ó. Esse pouquinho. Dá até pra fazer isso. Acho que vocês acham que eu devia botar um pouco ali? Não, acho que eu não devo, né? Acho que vocês acham que eu boto aqui um pouco nas orelhinhas? Acho que não, né? Não. Então, vou juntar as duas partes. Acho melhor eu juntar. Eu vou deixar essa câmera pra cima, né? Volto com vocês, já volto com vocês. Nada aconteceu que eu já volto. Cheguei, gente. Então, eu vou juntar as duas partes. Já lavei minha mão. Vou pegar a outra parte. Ai, meu Deus. Um, dois, três. Ai, meu Deus. Eu juntei. Depois eu vou deixar ali no congelador. Congelador, no. Não sei o quê. Ui, quebrei uma parte. Tudo bem, que importa. Vixe, ó. Ó, tá rachadinho aqui, mas é só ninguém mexer que isso aqui resolve. Tá quebrando mais. Então, acho que já dá pra encerrar o vídeo aqui. Então, gente, muito obrigada por assistir. Esse foi o resultado do meu coelhinho. Espero que vocês tenham gostado. Tá na hora do like, tá na hora do like. Se gostou, então já deixa o seu like. E eu falei muito de... E eu... Fui muito rápido. Essa tá na hora lá. Eu fiz bem rapidinho, não sei porquê. Mas até os próximos vídeos. Tchau.